bom, Isa. Tá bom comigo. Vais comer o arrozinho do Lu. É o Lorde. É, Lu, aí não tem nada, está vazio. É. A Isa está a comer o arroz todo. Aqui deve. Pudim, só gostas de xixinha, né? É, não é? Sim, xixinha. É, não é? E tu és o papas tudo, não é? Estava bom, amiguinhos? Gostaram? Sim? Mas logo a mais.